Bom dia, pessoal. Aqui, ó, Onix 2020. O carro hoje está com 114 mil quilômetros rodados. Saiu do período de garantia e o cliente deixou de trazer para fazer as manutenções e troca de óleo aqui na concessionária. O nosso amigo Pedro vai nos passar aqui o que aconteceu com o veículo. Galera, nós estamos com esse Onix aqui hoje, o Onix 2019-2020, motor 1.0 aspirado. Esse veículo rodou com lubrificante fora da especificação, né? O cliente optou por não continuar as revisões dentro da concessionária, então colocou um óleo fora de especificação, que é fora da especificação GM, ocasionando assim a quebra da correia dentada. Porque vocês podem ver, essa correia dentada é uma correia dentada diferente, ela trabalha dentro do óleo lubrificante, então um óleo de especificação incorreta, um óleo errado, deteriora essa correia. Com pouco tempo essa correia rebenta e causa um dano bem grande no motor. Agora aqui vamos remover o cabeçote para ver quantas válvulas que empenou. Esse aqui é um serviço que vai ficar com um valor bem alto, um valor que poderia ser evitado com a manutenção correta. Qual que é o API correto de colocar no carro? A especificação do óleo. A especificação desse óleo é o Dexus 2 5W30, o óleo original do GM. Ele tem aditivo que protege essa correia banhada a óleo. Gente, aqui, essa correia dentada, ela trabalha dentro do motor. Então, recomendado pela GM é se fazer a troca com 240 mil quilômetros ou 15 anos, que ocorrer primeiro. Porém, pela falta de manutenção correta, ocasionou todo esse problema ao cliente, entendeu? E o cliente já estava aguardando trocar o carro. Começou a colocar um óleo na rua fora da recomendação e infelizmente isso aconteceu com ele aqui. Não estou dizendo que ele tem que trazer a concessionária sempre, não. Mas eu quero que vocês fiquem bem atentos. Pega o manual, leia o manual, veja lá o que é a prevenção corretiva certinho para você fazer no carro. O API do óleo, não estou falando que é só GM, todas as montadoras têm lá. Siga a recomendação do fabricante, não vai pela cabeça de alguns aí na rua, não, que esse aqui serve, é a mesma coisa. Não é a mesma coisa, tá? Obrigado, fica a dica a vocês aí, obrigado. Quai, seu app de vídeos curtos.